Salve galera, tô com o Last Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Hoje vou trazer para vocês aqui, ó, atualizado o layout da base com a proteção de árvores, tá galera? Eu ia, não sei se eu coloco no título bug das árvores ou coisa do tipo, porque isso aqui não chega a ser um bug, né galera? Estratégia aí para os invasores não invadirem a sua base. Se você tá preocupado, vai chegar no level 150 e, cara, vai começar a fazer invasão, não fechou. Olha como é que tá a minha base. Eu vou até arrumar isso daqui agora, galera. Pode ver, a horda de zumbi destruiu tudo aqui, ó. Porém, aqui, ó, até aqui, ó, tá vendo? Quebrou tudo aqui, ó. Não tem problema, tá, galera? Porque é isso daqui, os invasores, quando você faz a proteção com as árvores, eles não passam, tá? Eles não quebram, eles não entram aqui. Pode ficar na segurança, tá? Olha isso daqui, cara. A horda de zumbi quebrou tudo aqui. Vamos arrumar esse trem aqui agora. E eu vou explicar pra vocês aqui. Deixa eu até procurar um print aqui também, galera, tá? O grande J, ele fez todos os recursos que dá pra você travar aí os zumbis. Não é só as árvores não, tá, galera? Deixa eu procurar. Prontinho, galera. Já achei o print. Antes de eu mostrar, vamos organizar aqui a base, beleza? Já considere deixar aquele likezão da hora pra fortalecer, tá, galera? Que ajuda demais aí. Já se inscreva também pra você não perder nenhuma novidade, tá? Galera, ó, essas moitas aqui, ó, tá vendo? Essa, esqueci, planta cerca-viva, né? Essa que trava, o depósito trava, tá, galera? Eles não quebram o depósito. Eles também não vão pegar os itens do banho de ácido aqui, tá, galera? Então, pode guardar as coisas aqui também normalmente, tá? O ATV trava, entre outras várias outras coisas aqui. Você pode, ó, aquele também eles não quebram. Você vê que nem eu consegui passar. Cama também não, tá, galera? Bancada do armeiro, tá? Vários recursos aí travam as bancadas aqui, não, tá? Bancadas aqui, ó, eles quebram e pegam as coisas de dentro, tá vendo, ó? Então, faz um layout pequenininho, galera. Não precisa ser uma base gigante, não, tá? Ó, pode ver, a minha base é que ela é pequenininha. E cabe todo o recurso. A garagem também trava, tá vendo? Olha aqui, ó. Ó a garagem travando aqui, ó. Ó, uma, duas, três paredes aqui. Três paredes aqui. Eles não vão entrar aqui, ó. Não tem como eles passar a casa de cachorro, eles passam, tá? Por isso que eu coloquei lá aqui pra cima, galera. A casa de cachorro, eles passam, dá pra passar. Tanto que você consegue na casa das invasões passar também, né? Ó, beleza? Então, olha aqui, ó. Já economizei três paredes aqui que eu não preciso estar evoluindo. Não é que não precisa estar evoluindo, tá? Você vai estar guardando o seu material, vai farmar, vai guardando os recursos, vai montando uma TV, né, galera? Vai montando barco, vai fazendo as modificações, e vai utilizando esse recurso aqui para você ficar protegido. Pois as invasões, galera, elas vão te ajudar demais aí a evoluir, né? Fala a verdade, vai ajudar demais mesmo a evoluir. Vamos fechar aqui essas paredes aqui de level 2, ó. Beleza, vou colocar aqui level 2. Level 2 aqui também, tá? Beleza? Vamos ver onde mais a gente quebrou aí, tá? Eu vou mostrar... vamos mostrar o print de novo aqui, galera, tá? Bem pausadamente aí pra vocês verem como que é, ó. Tá vendo, ó? Ó, coloquei aqui, tampei, tá? As quinas não... Ó, ó, essa... Aqui ele não precisa, tá? Não tem como quebrar, né, galera? Ó, cerquei tudo aqui, ó. Beleza? São 20 de cada árvore que você consegue colocar aí, tá? 20 mineiros. Ó, tem aqui quebrado também. 20 de... carvalhos, beleza? Olha aí, ó. Tudo travadinho, as portas também, beleza? Olha aí, galera. Muito da hora, né? Mostrar todo o layout aí. E olha como que ela é vista de cima. Olha lá, quando o invasor chega na base, galera, o que ele vê, tá? Olha lá. É, no caso, ele não vê, né? É boot, né? Mas caso fosse você, galera, que fosse invadir aí, ó, você ia pegar a base assim, ó. Aqui você não ia aqui conseguir quebrar, ó. Não ia conseguir passar. Ia ter que explodir C4, né? Olha lá. Beleza? Então tá aí, galera. Layout aí atualizado. Beleza? Vou mostrar aqui. Vamos colocar essas coisas aqui, galera. Colocar parede. Parede mesmo, tá? Só pra pedir um pouco a horda. Não impede nada, né? Mas tudo bem, né, galera? Deixa isso daqui. Ela impede um pouquinho a horda de zumbi chegar na base. Aqui o interessante seria ser level 2, tá? Se você for fazer isso aqui, seria interessante fazer tudo de level 2, pelo menos. E ainda tem um farm infinito lá no assentamento, né, galera?
Olha aí, por essa é uma conta secundária aqui que eu utilizo para gravar alguns vídeos, justamente esse. Já joguei bastante nessa conta aqui, né, galera? Agora ela tá aí offline, né? Deixei a conta offline, beleza? E aqui eu poderia até colocar essas aqui mesmo, tá? Mais pra frente eu volto a estar tá jogando aí também nela, né, galera? Vou colocar essa daqui. Também uma porta pra sair pra cá. Vou até fechar essa porta aqui. Tá, deixa assim. Vamos colocar aqui. Aqui, ó. Porta. Por aqui. Aqui também, uma portinha, né, galera? Vamos colocar aqui. Cadê? Pra fechar essa parte aqui. Tudo level 1 mesmo. Depois passa pro level 2 essa pega. Né? Ó, a porta ali em cima também, tá, galera? Beleza? Já coloca pra cá. Beleza? E tá aí o layout finish. É? Ah, moleque, olha isso aqui, ó. Dá até pra colocar uma torreta aqui, né, galera? Deixar elas abertas aqui. Sendo que as torretas não funcionam, né? Mas deveria funcionar. Olha lá. Ah, tem a porta aqui também, né, galera? Vamos colocar a portinha. Ah, porta. Perfeito. Layout fechado. Tá? Olha que coisa boa, galera. Bem legal. Tem que passar aqui pro level. Ah, eu entendi porque eu não passei o tempo pra. Tá no level 3 aqui, ó. É que pra passar pra esse de carvalho, né? Tem que farmar aquele carvalhinho, né, velho? Olha aí, mostrando. Vou pegar o print aqui mostrando pra vocês, galera. Ó, aqui é a área do quarto, tá vendo, ó? Aqui depois eu vou tirar esse aqui, meio bagunçado, né? Beleza? Aí você vai organizando. Pode fazer um pouquinho maior, pode fazer menor. Só que você tem que ter a consciência. Se você fizer menor que isso, galera, você não vai ter muito espaço pra baú, não. Tá? Pode ver, ó. Eu fiz aqui dessa forma, eu consegui colocar os baús aqui. Tem baú aqui, tá vendo? Tem baús espalhados. Eu fiz cômodos, né? Você pode fazer um local só aí, entendeu? Se você quiser fazer um bem simples mesmo, pode estar fazendo. Aqui ele tá simples também, né, galera? Porém, eu quis dividir aí. Ih, tinha uma porta aqui, ó. Eu quis dividir cômodos, entre outras coisas aí também para facilitar, né? Ó, tem vazão aqui. Deixa eu entregar os itens pra ele. Começar a jogar nessa conta aqui também para fazer as invasões, né, galera? Já tá quase no level 200. Agora vamos pegar aqui, deixa eu mostrar para vocês o print. Já tem aqui, deixa eu colocar a tela aqui para mostrar. Acho que tá mostrando, né? Tá mostrando a tela aqui, ó. Beleza, galera? Esse aqui foi o Jota que fez faz bastante tempo, ó. É julho de 2023, tá? Ainda funciona ali, ó. As coisas que servem pra tá guardando aí, ó. Cercas vivas, broto de carvalho. Tá? Broto de pinheiro, que é o que a gente utilizou. Ó, a quantidade de cada aqui, ó. Lados da garagem, ó. Protege a base, tá? Sofás, coxo, mesa de jantar, camas, fogão, guarda-roupa, pancada eletrônica, estação de acoplagem, galera, tá? Que é do drone. Pancadas de modificação do drone. Banheiro externo. Sistema hidropônico. Podem ser usados também o craft do barco e a TV. Tá? Que é. Eu mostrei ali, né? Pode ser usado também alguns efeitos e o depósito, tá? Tem que estar vendo aí. O que proteger dentro, ó? Aí aqui tá aqui a base que ele fez, tá, galera? Se quiser essa imagem aí, só entrar no grupo aí e pedir, tá? Preferência 1, coletor de água, tá? Cadê? Ah, e tem um. E deixar o coletor de água. Olha aqui, ele fez certinho, ó. Colocou a parte dos baús aqui, ó. Tá vendo? Ó, colocou outras coisas aí. Área, né? Área interditada. Eita, nossa, isso é que não dá pra. Árvore de carvalho, árvore de pinheiro. C e P, né? Ó, que ele colocou aqui, ó. A garagem, ele fez um esqueminha da hora aí, tá? Fez tudo na planilha aí, tá, galera? Então, considere deixar o likezão aí pra fortalecer esse serviço que foi feito, tá? Beleza? As invasões aqui veio bem difícil, né? Caramba, três cachorros? Eu já não queria fazer invasão aqui mesmo. Agora tem que caçar três cachorros. Ah, agora que eu não vou fazer mesmo, né? Vou focar na conta nova, né, galera? Essa daqui já tá upada já também. Beleza? Então tá aí o vídeo de hoje, tá? Eu espero que você tenha curtido aí, galera. E não vai embora com o likezão, não, tá? Deixa o likezão aí pra fortalecer, que ajuda demais aí no desenvolvimento do canal, tá? Gostaria de mandar um salve pra todos os membros aí do canal. Dark Aprendiz, Dark Core, tá? Dark parceiro, vou fazer um vídeo especial aí, né? Agradecendo todo mundo aí. Eu sempre coloco o cardzinho aí também, né? Considere se tornar membro do canal aí, galera, pra fortalecer aí e apoiar. Nossa senhora. Eita!
Eita, nós! Ah, olha aí, galera! Coração, cachorro, lá. LG Last mandou LG Last pra ajudar os coleguinhas. Pra ajudar os coleguinhas, né, galera? Hoje eu tô gravando esse vídeo na sexta-feira. Ele fez esse superchat ontem, tá, galera? Ele fez esse superchat ontem na live. A gente vai realizar o sorteio hoje, tá? É, ó, vou até fazer um vídeo aqui gravando esse aqui depois, tá? Tô guardando, vou até, vou gravar um vídeo aí. Beleza? Quer dizer, a gente vai fazer live aí depois, sexta-feira, 21 horas hoje, né? No dia de sexta-feira, dia 19, pelo menos não sei quanto você vai estar vendo esse vídeo aí. Beleza? A gente vai ter sorteio sexta, sábado e domingo. O LG Last ajudou com 15, né, galera? Vai fazer sorteios aí da hora, tá? Beleza? Obrigado pela presença aí, galera. Um grande abraço e fui!